E com essa roupa maravilhosa da Tico Teens, você vai apresentar uma matéria para toda a turminha? Sim, claro. Então fala pra gente o que você preparou, que todo mundo vai assistir hoje. Maria Cecília e Rodolfo. Maria Cecília e Rodolfo, olha só, pra quem é fã, que curte, você foi no show deles. Conta um pouquinho pra mim, eu já fico curiosa. Fui, sim. Aí eu perguntei sobre o clubinho, né? Que aí no clubinho você pode vestir eles, cantar com eles, é muito legal. Olha, que bacana. Quem é fã vai curtir bastante. Agora vocês estão vendo agora na telinha aqui o site de Maria Cecília e Rodolfo. Que, mas lá nesse site vai encontrar o clubinho, é isso? Isso. É, acho que sim, isso mesmo. Que legal, então convida a turminha para todo mundo assistir. Vamos lá. E mais uma vez, Giovana Caran veste Tico e Teens aqui no Cruzeirinho na TV. Vamos lá. Olá, pessoal do Cruzeirinho na TV. Eu estou aqui com Maria Cecília e Rodolfo. Olá, tudo bem? Tudo bem, Giovana, e você? Estou muito bem, melhor agora que com vocês. Que bom, obrigada. Olá, tudo bem? Tudo jóia. Então, quais são as novidades para 2012? Várias novidades, Giovana. Nós estamos gravando nosso terceiro CD, que vai contar com várias participações. E já em abril a gente grava o DVD, nosso terceiro DVD também. E turnê nova, tudo novo. Começamos essa turnê nova há alguns dias no Vila Country, em São Paulo. E vai ter navio, Maria Cecília e Rodolfo esse ano, muita coisa nova. Muito legal. Fala um pouquinho sobre o Clubinho Maria Cecília e Rodolfo. O Clubinho foi um projeto que a gente montou direcionado para as crianças. A gente viu o público infantil cada vez mais aumentando nos nossos shows. E a gente montou esse site voltado para as crianças mesmo, que é com vários joguinhos, é bem interativo para a criança, tudo relacionado à nossa carreira, às nossas músicas. E a criançada adora, até os pais mandam muitos recados para a gente contando isso. Que legal. Manda um beijo pro pessoal do Cruzeirinho na TV. Cruzeirinho na TV, um beijo. Obrigado pelo carinho. Continuem curtindo Maria Cecília e Rodolfo. Isso aí, um beijo a todos que estão ligados no Cruzeirinho na TV. Valeu!